Nietzsche era niilista? Essa pergunta é muito comum entre aqueles que começam a ler a obra de Nietzsche. Mas é importante destacarmos que o niilismo para Nietzsche não é uma mera conclusão, mas é um ponto de partida para sua reflexão. Na sua obra, a gente pode identificar quatro formas de niilismo: o niilismo negativo, que é quando o homem nega o real em prol do ideal, como por exemplo o céu; o niilismo reativo, que é aqui marcado pela morte de Deus, ou seja, o homem perde os valores, ele abandona os valores que estavam antes estruturados na crença que existia um Deus, enfim, não é um mero ateísmo, é só uma mudança de perspectiva em relação aos valores, que antes estavam estruturados numa lógica teocêntrica, e agora o homem se apega à racionalidade, à razão, ele busca o progresso por meio da ciência. Ele é o centro de tudo: cultura, filosofia, ciência, antropocêntrica, não mais teocêntrica. Só que isso desemboca em outro tipo de niilismo, um niilismo passivo, que é quando o homem percebe que a realidade, ela é desprovida de sentido, de propósito, é tudo uma existência oca, vazia, desprovida de sentido. Só que aí a gente propõe outro tipo de niilismo: o niilismo ativo. É aquele marcado pela superação da moral dos fracos. É quando o homem supera a si mesmo, aquele indivíduo que está para além do homem, o super-homem, o Ubermensch.